Você está ouvindo Digital FM, a sua web rádio. A sua web rádio. Você está ouvindo Digital FM, a sua web rádio. A sua web rádio. Olá, amigos e amigas da Digital FM Web Rádio, está no ar o programa Conversando com Edinho, neste dia 28 de julho de 2022. Neste momento, a temperatura na cidade do Rio Grande é na casa aí dos 12 graus. É um dia de chuva aqui para a nossa região. Mais um dia, na verdade, né? Nos últimos dias aí tem sido de muita chuva para, principalmente aqui, a cidade do Rio Grande. Mas aqui eu quero saudar a todos e todas que já estão nos acompanhando através da nossa página da Rádio Digital FM, Web Rádio, lá no Facebook, também no YouTube e também no nosso aplicativo. É, você pode acompanhar também a programação da rádio no seu celular. E eu quero aqui agradecer a cada um e a cada uma. Hoje vamos falar sobre FURG, sobre a nossa querida Universidade Federal do Rio Grande e as suas representatividades. Hoje vamos falar aí sobre, vem aí uma eleição que é para a coordenação aí da Associação de Pós-Graduando da FURG, APG. E aí em seguidinha já vou estar aqui com os nossos convidados. Lembrando que a nossa rádio tem uma programação ao vivo de segunda a domingo, com a única exceção do sábado, né? Segunda-feira tem um De Frente com a Notícia, na apresentação Paulo Rodrigues, também Adriana. Na terça tem o Jornal Rio Grande em Pauta. Na quarta tem o programa Sintonia. Na quinta tem o Conversando com Edinho, Sintonia, com a apresentação do Clênio Nunes, o Galinho. Na sexta-feira tem a Voz da Mulher. Então amanhã, a partir das 20 horas, tem a Voz da Mulher, com a apresentação da Adriana Carvalho e também da Thaís Duarte. E no domingo aí tem a nossa companhia, ao meio-dia aí com o meu querido amigo Fábio Ribeiro aí com o Clube do Rei. Então essa é a programação da Digital FM Web Rádio. Eu já vou colocar aqui na tela os nossos convidados, na verdade o nosso convidado e as nossas convidadas. Nesse momento somente a Camila está aqui, logo em seguida a Bilina também estará conosco. Mas deixa eu começar aqui. Se o Alex me permite, vou começar pela Camila. Camila, uma boa noite, seja muito bem-vinda aqui na Rádio Digital FM Web, para a gente bater um papo aí sobre essa importante representação que tem junto à universidade, que é a Associação de Pós-Graduando da FURG. Boa noite. Boa noite, Edinho, tudo bem? Eu sou a Camila Helena, como tu já falou, eu sou aluna da pós-graduação do doutorado em Educação Ambiental da FURG, né? Componho a chapa única para eleição, a gente vai falar um pouco mais sobre o que é a associação, o que são as nossas propostas, qual é o cenário da eleição ali na FURG, e agradeço muito o convite para estar aqui hoje. Nós que agradecemos a disponibilidade de vocês de conversarem conosco. Deixa eu saudar aqui, desejar uma boa noite, um bom programa também, agradecer a disponibilidade de estar conversando conosco também. A Bilina, que
já fez a estreia aqui, já é nossa, nossa quase que sócia aqui da rádio, seguidamente vem participar conosco aqui dos programas. Melina, uma boa noite, seja mais uma vez muito bem-vinda à rádio. Boa noite até pelo ano. O processo foi muito rápido, então... Estamos escutando? O processo foi muito rápido, então nós tivemos que fazer o contato muito rápido e em seguida já veio, né, a proposta, já foi tudo encaminhado e hoje estamos aqui, né? Então, muito obrigado pela atenção de vocês e uma boa noite a todos, né? Eu sou Belina Amaral Pérez, sou doutoranda da Educação Ambiental da FURG, sou professora também da Rede Municipal de Ensino e também sou ativista social, né? Estou sempre na luta aí e é um privilégio poder estar junto com essas pessoas que eu respeito, né? Cada dia que estou conhecendo mais e respeitando mais, né? A luta aí da Camila, que já é a companheira, camarada de longa data, o Alex, né, o resto do pessoal, o Samuel também, eu acho que somos pessoas de lutas, né, de pautas, né, bem diversificadas e com certeza acredito que a nossa união vai trazer ainda mais diversidade, né, ainda mais pluralismo nas ideias, né, nas questões, né, tão emergentes que todos nós aqui somos comprometidos. Passo aí para o... Só explicando a quem está nos acompanhando, já deixa eu mandar um grande abraço aqui, ó. A Carla Amaral está conosco aqui, nos mandando boa noite, muito obrigado, mandando mensagem aqui para a comissão também, ó. Que linda comissão de pós-graduando da FURG. Linda representatividade. Lembrando que você pode mandar as suas mensagens aqui, ó, nos comentários. Mande seu boa noite, mande aí seu abraço e a gente coloca na tela. Nós estamos com um pequeno delay, né, com a Belina, mas nós vamos aqui nos adequando, deu para ouvir bem ela, passou bem a mensagem, está tudo certo, só eu vou conversar com ela e aí fico um pouco em silêncio para que ela possa entender lá, porque tem um delay bastante grande, mas estamos conseguindo compreender tranquilamente. Alex Molina, meu companheiro de luta, uma boa noite, seja muito bem-vindo à Rádio Digital FM, Web Rádio, assim como a Camila, é tua estreia aqui conosco. Boa noite, Edinho. Satisfação imensa chegar nessa casa que a gente sabe que é uma casa de luta, de batalha, que é bem acompanhada. Está ali o CEPERS, uma baita de uma parceria, né? Está junto com o CEPERS, já diz muito bem quem é essa rádio e como que ela está estruturada, qual a sua responsabilidade. É uma satisfação estar com a Camila, com a Belina, com o Samuel e com o Horácio, que não puderam estar aqui hoje conosco, mas que com certeza estão acompanhando lá com um fonezinho de ouvido, esperando que a gente traga as pautas e as discussões mais importantes para estudantes discentes da pós-graduação da FURG, homens e mulheres na sua diversidade, e que precisam fazer com que esse espaço seja ocupado para que o seu lugar de fala seja realmente colocado em debate no centro das discussões da universidade, do município do Rio Grande, do estado do Rio Grande do Sul e a nível federal, porque a pós-graduação une pessoas de diversos lugares do país, a Camila é um exemplo, não é gaúcha e veio ser gaúcha conosco aqui, une pessoas que fizeram graduação em diversas universidades, eu que sou de Rio Grande, que fiz na Federal de Pelotas a minha graduação, faço meu doutorado no programa de Engenharia e Ciências de Alimentos, aqui na FURG, enfim, nessa pluralidade e multidisciplinaridade da vida, a gente se encontra, inclusive, em atos como esse da Associação de Pós-Graduandos, que a gente vai tentar explicar melhor agora contigo. Vamos sim, sem dúvida. Deixa eu mandar um grande abraço aqui à Leni Lopes, que está conosco, boa noite, também boa noite ao pessoal aí. O Ramon dos Santos, Ramon está nos acompanhando lá pelo YouTube. Uma boa noite, pessoal, esta é a chapa, essa chapa é sucesso. Muito obrigado aqui pelas mensagens também. A Dianelisa Pérez também está conosco, também já esteve aqui na nossa rádio, já batendo um papo, né? Trazendo aqui um boa noite na escuta. Chapa de resistência, diversidade na pós-graduação. É mesmo. Vamos lá então, Alex. Explica para nós aí, quem está nos acompanhando também, quem ainda, claro que não conhece, né? Mas o que vem a ser aí a Associação de Pós-Graduando da FURG,
com a sua história aí de mais de 10 anos já, hein? É uma história um pouco recente, mas uma história importante para a Universidade do Rio Grande. Para que a gente possa fazer uma alusão do que é a Associação de Pós-Graduandos, a gente pode dar uma olhadinha para as escolas de onde a gente sempre passou. Sabe aquele grêmio de estudantes que tinha ou que deveria ter na escola? É isso aí. Então, aquele grêmio de estudante que tem um representante de turma, que depois, quando a gurizada vai para um curso técnico, isso se efetiva um pouquinho mais forte. Lá no IFE, a gurizada do IFE sabe muito bem o que eu estou falando, das representações discentes também. Então, assim como na comunidade a gente tem a nossa associação de bairro, ou deveria ter. Por que eu estou fazendo já esse diálogo de que é ou que deveria ter? Porque são esses os espaços onde a gente precisa manter ocupados com pessoas que representem os nossos interesses, que representem as nossas causas, que possam dialogar com as pessoas que estão numa hierarquia institucional controlando ou gerenciando recursos públicos. Então, quem está na graduação tem o Diretório Central de Estudantes, mas quem está na pós-graduação não é representado por esse Diretório Central de Estudantes. Não é que elas não queiram ser representadas e não é que o DCE não queira representar. É que existe uma legislação, toda a legislação, que existem várias legislações que controlam as nossas vidas. Dentre elas tem a legislação para a criação dos diretórios centrais de estudantes, que regra a representatividade na universidade de alunos de graduação. Quando a esfera é de alunos de pós-graduação, tem um outro regramento, tem um outro regimento, tem um outro estatuto que faz com que essas pessoas busquem as suas representatividades. Dentro da universidade, nessa tríade ensino, pesquisa e extensão, que eu gosto de dizer que é estudo, ensino, pesquisa e extensão, porque se não estudar não dá para ensinar, então a gente não pode partir já ensinando, existe uma comunidade acadêmica. E essa comunidade acadêmica interna da FURG é movimentada por três grandes blocos. O bloco docente, que são professores, o bloco dos técnicos administrativos, que são os técnicos e as técnicas administrativas, e o bloco da representação estudantil, que se divide entre Diretório Central de Estudantes para Alunos de Graduação e Associação de Pós-Graduandos e Pós-Graduandas, que é essa que a gente está conversando aqui agora. Então, o que aconteceu nesse último período aí? Nesses últimos 30 dias, a antiga gestão que estava na pós-graduação, passou por esse período de pandemia, que teve toda essa dificuldade de fazer uma gestão articulada, de poder unir as pessoas para levantar demandas, que se deparou com todo esse caos, teve que prolongar um pouquinho o tempo de permanência na gestão, justamente para poder organizar para fazer a chamada de uma eleição, a chamada de uma comissão eleitoral. Essa comissão eleitoral se reuniu em Assembleia de Estudantes. A antiga gestão que estava fez uma assembleia para formar uma comissão eleitoral, e essa comissão eleitoral, composta por três pessoas, como manda o regimento, como manda o estatuto da pós-graduação, organizou a eleição. E o processo eleitoral foi aberto, houve a inscrição de chapas. A chapa, lugar de fala, que é constituída por nós cinco, nós três que estamos aqui, e mais os dois que eu já citei antes, Horácio e Samuel, se colocou à disposição nessa disputa, e disputa esse pleito com chapa única. Então, o processo eleitoral do dia 1º e 2 de agosto, que vai se dar por meio digital, e para que todos os alunos e as alunas da FURG possam votar, vai se dar sob chapa única. Coisa que, de fato, nós não gostaríamos. Por vezes, Edinho, a gente até estava conversando e brincando, a gente queria mobilizar uma gurizada, queria mobilizar o pessoal que está na universidade, na pós-graduação, para que tivessem 3, 4, 5 chapas, que as diferentes compreensões políticas pudessem ser trazidas para esse momento de diálogo, que a gente tivesse aqui, de repente, um debate, um fomento. E a gente se preocupa muito quando vê o espaço da pós-graduação, do mesmo modo que a gente se preocupa quando vê o espaço da associação de bairro, não ser ocupada, porque do mesmo modo que não se chega à prefeitura, não se chega ao governo do estado, também estudantes da pós-graduação não chegam à reitoria e não chegam ao prefeito, à prefeitura municipal, ao governo do estado e ao governo federal, para reivindicar diversas pautas. E aí a gente vai nessa estrutura
convidar não só para votar, mas também para votar, mas convidar para participar da inserção de pautas, de demandas, para que possa também, após o processo eleitoral, discutir conosco, compor a gestão. Nós não podemos fazer uma gestão de uma universidade com 18 mil alunos ao todo, entre os alunos presenciais, EAD, com uma significância importante, 18 mil não de pós-graduação, mas 18 mil alunos num todo, de simplesmente 5 pessoas representarem os interesses desse coletivo tão amplo, né? E também a nossa preocupação de fazer um movimento articulado com as associações de bairro, já que eu estou trazendo aqui, essa é uma das preocupações grandes que a gente tem. A universidade tem muros e a gente precisa transpor esses muros, e esses muros precisam ser vistos não como barreiras para as pessoas que estão de fora da universidade, como sindicato de alimentação, é um exemplo, Sinterg é outro exemplo, um abraço para a professora Suzy, o CEPERS é um outro grande exemplo. Então a gente tem aí parceiros fora da universidade, mas também tem os parceiros intramuros, os sindicatos dos professores, a FURG, a APROFURG, e, enfim, articular junto com o DCE, que até hoje está em eleição, hoje uma pequena chamada, um ganchinho aqui, DCE da FURG está em eleição, e lá tem um número mínimo de votantes para poder representar, para poder validar essa eleição. Então é importante que as pessoas passem, alunos e alunas de graduação da FURG, passem pelas urnas da eleição que acontece para o DCE e homologa essa possibilidade também de fazer a representação decente por lá. É mais ou menos isso, Edinho. Muito bem explicado aí. Agora deixa eu chamar a Camila aqui, para a Camila também possa dialogar conosco aqui, falar um pouquinho sobre a sua chegada, né, junto à chapa ali, né, e o que leva, né, a ela a ter o interesse, né, de participar, e a gente saúda, na verdade, né, porque muitas vezes a gente acha que o contexto ele já está dado, né, dentro de uma instituição com mais de 50 anos de história, né, mas a luta é permanente, né, a gente sabe que as conquistas são também de muita luta e de lutas permanentes, e também no sentido inverso, né, Camila, os retrocessos também muitas vezes estão, né, ao nosso lado ali, é só a gente piscar o olho, né, e podemos aí perder tudo, né. Então, saúdo aqui vocês, né, pela disponibilidade, a gente sabe que é uma entidade sem fins lucrativos, né, a qual vocês se interessam, né, em estar lá representando uma fatia importante de uma instituição a qual eu falo aí que tem mais de 50 anos e que para mim é o terceiro pilar, e não digo nem de importância, mas de citar, né, é a Prefeitura do Rio Grande cuidando da cidade como um todo, o nosso Porto do Rio Grande com a sua pujança, né, na questão do emprego e renda, e no ensino, né, nosso privilégio de ter a FURG. Para mim é importantíssimo esses três pilares para a cidade do Rio Grande. Então, Camila, fala um pouquinho da tua trajetória aí, da tua colocação à disposição de estar aí junto à chapa, que em seguidinha nós vamos falar aqui a composição dela, mas queríamos te ouvir aí, fica à vontade. Então, Edinho, eu já sou aluna da FURG há mais ou menos 10 anos, né? Entrei numa pós-graduação que eu não terminei e depois me encontrei ali na educação ambiental e fiz os dois níveis, né? Eu sou oceanógrafa de formação, eu sou formada na UFMA, na Federal do Maranhão, isso o Alex falava, que é da nossa diversidade, né? Eu sou oceanógrafa formada pela Federal do Maranhão, sou do Maranhão, sou de São Luís do Maranhão. Já moro, os meus amigos já dizem que eu sou maranhuxa, né? Que é maranhense com gaúcha, já tenho sotaque, já me identifiquei, já aguento frio, enfim, né? Já estou numa situação um pouco diferente, assim, de quando eu cheguei. E falando de quando eu cheguei, talvez essa a parte que me toque mais por ter entrado nessa chapa, né? Quando eu entrei na FURG, eu sofri diversos contratempos, eu não vou dizer nem, não vou usar os termos
pesados, né? Mas, assim, por ser mulher, por ser nordestina, né? Tudo isso acabou fazendo com que a minha caminhada na universidade fosse um pouco mais difícil, né? E eu acho que a motivação maior é que a gente consiga fazer com que a caminhada das pessoas seja menos difícil, né? Que a gente consiga dar ouvidos às pessoas que tem na universidade, são diversas, né? A gente vai falar um pouquinho depois das nossas pautas, né, enquanto chapa, mas eu penso que a identidade da nossa chapa, ela surgiu ali, a de Annelise, acredito que falou de representatividade, né, alguém mais falou de diversidade ali nos comentários, e é justamente, a de Annelise mesmo, então. É uma colega nossa da pós-graduação também em educação ambiental, uma referência também, tu já conhece, tu falou que ela já participou aqui de programas contigo, é uma referência muito importante ali nos estudos da cidade de Rio Grande, principalmente no que tange as questões de vulnerabilidade socioambiental, né? Ela trabalha bastante com isso. Então, o que eu penso é que quando eu recebi o convite, né, do Horácio e do Alex, que inicialmente foi o Horácio e o Alex que pensaram na chapa, né? Então, quando eu recebi o convite deles, eu pensei algumas vezes antes, mas eu pensei principalmente porque ser aluno de doutorado, bolsista, eu faço uma outra graduação aqui também em Pelotas, no IFSUL. Eu tenho bastante coisa assim, para fazer, mas eu acho que se a gente não ocupar o nosso espaço político, né, enquanto mulher, né, eu acho que a gente não consegue mudanças efetivas. Né? Se eu tenho a oportunidade de ocupar um espaço, por que não? Né? Se for para melhoria. A gente sabe que ali na universidade existem casos de assédio, não só sexual, mas moral com relação aos alunos, né? Existem processos, enfim. Então, acho que esse meu aceite ali, que hoje é mais do que um aceite, é uma identidade que eu criei com esse grupo que se formou, vai muito além de uma eleição. Assim, a gente criou um grupo que está se fortalecendo e está se unindo por pautas que são muito verdadeiras, né? O Alex falou do racismo, do assédio sexual e moral, da questão da diversidade dentro do campus, da utilização de nomes sociais. Tudo isso são pautas que precisam ser difundidas na universidade, né? Que a gente precisa conversar sobre isso. E outra coisa que eu gostaria de destacar é que na nossa chapa, ou ela é egressa, ou ela é constituinte da educação ambiental, né? Então, é uma chapa que não poderia não falar de questões ambientais também, né? A gente não poderia simplesmente dizer que nós não temos preocupações ambientais. Sim, a gente tem preocupações ambientais, né? Principalmente porque a gente, hoje mesmo, saiu uma notícia que nós entramos no crédito ambiental, né? Então, como nós já gastamos tudo que nós teríamos de recurso para um ano em 7 meses? Como assim? Né? Essa também é uma discussão extremamente importante que está circulando os nossos discursos na sociedade, né? E aí tu falou de retrocesso, só finalizando a minha fala. Então, não ter uma representatividade na APG, né, é um retrocesso para nós. A gente perde um espaço, né? Então, diante de tantos retrocessos que a gente observa aí na nossa sociedade, né, que não precisa ser muito, muito atencioso, né? Todas as notícias aí estão nos apontando o que está acontecendo enquanto cenário político no nosso país, né? Eu acho que a gente precisa se mobilizar, se posicionar, né? E eu acho que o se posicionar também é importante, né? A gente pensa muito nisso, né? Enquanto chapa. A gente, não vou dizer que nós somos uma chapa madura, nós nos reunimos meio no susto, né, Alex? E estamos construindo juntos e reforço o convite do Alex, né? A gente tem uma ideia de comunidade, né? Uma comunidade de pós-graduação. Então, a gente quer ouvir as pessoas, né? Eu sou responsável pela comunicação, então, acredito que essa perspectiva de escutar quais são os anseios da comunidade, eu andei também, quando eu fui elaborar as propostas, que são as minhas propostas ali do nosso plano geral, eu conversei com diversas pessoas, né? Conversei com mulheres, conversei com o movimento
negro, com alguns indígenas, com o movimento LGBT, e tudo isso me fez construir uma perspectiva um pouco mais ampla do que eu poderia propor, mas é óbvio, né? A gente está aberto para toda a comunidade acadêmica trazer as suas pautas para nós e que a gente possa conversar sobre elas, né? Perfeito. E deixa eu dizer para vocês que o cenário de vocês tá muito legal. O Alex está com as chaves ali, ó, que é as chaves da esperança que nós precisamos. E a Camila aqui, Camila, chega um pouquinho pro teu lado direito aí, ó, chega à direita pro lado aí e deixa a tua esquerda aparecer aí. Isso, aí, melhorou. Aí tá bom, aí tá tudo certo. Belina, vamos lá então. A Belina tá com probleminha de internet, mas está aqui conosco firme e forte na resistência, como todos nós, né? Vamos lá, fala para nós um pouquinho aí dessa... caiu. Tá difícil a conexão com a Belina, mas vamos tentar aqui. Está nos ouvindo? Eu acho que ela caiu, não sei. Esperar um pouquinho o delay, vamos ver. Não, acho que caiu de novo, que pena. Mas vamos lá então, deixa eu mandar um grande abraço aqui ao meu querido amigo, inclusive quem articulou esse nosso bate-papo, ele estava aqui comigo. Deixa eu botar a mensagem dele aqui, que é o Paulo Rodrigues. Tá aqui. Bom programa, mais uma boa conversa na nossa Digital FM Web Rádio. A segunda web mais ouvida de Rio Grande. E a primeira no coração dos rio-grandinos e rio-grandinas. Muito obrigado, Paulinho, que é apresentador aqui do De Frente com a Notícia. O Irã Damasceno também está conosco. Muito obrigado. Arlete Costa também aqui nos acompanhando. Muito obrigado aqui a todos e todas pedindo para que você compartilhe. Você está acompanhando pelo Facebook. Aperta o botãozinho ali de compartilhar. Deixa eu botar na tela aqui a composição da chapa, que é a chapa única... né? Deixa eu botar aqui, deixa eu ver se tá aqui na tela. Agora nós vamos botar na tela aqui e vamos pedir aqui para a Camila fazer a apresentação para nós aqui. Começando aqui a Belina, né? Belina Amaral, ela é formada em letras, né? Ela estava com a gente até agora, né? Ela é um compositor, ela compõe o Ao Negro, né? Ela é do movimento negro aqui, representante das mulheres negras de Rio Grande, uma baita figura, né? Camila, já me apresentei também, o Alex também já se apresentou, então vamos focar no Samuel e no Horácio. O Samuel é também pós-graduando, né, doutorando em educação ambiental. Ele foi candidato pelo PSOL, acho que na última eleição também, né? É importante trazer que ele tem uma história política já mais ativa, né? Pelo menos do que eu nunca tive nesse âmbito político, né? E o Horácio também é da pós-graduação, doutorando em educação ambiental, faz parte do Observatório dos Conflitos ali, né? Ele não é de Rio Grande também, mais uma vez a diversidade da nossa chapa, né? E o Horácio, agora me ajuda aí, Alex, tu te lembra qual é a ordem? Eu sou da comunicação, a Belina das relações externas, né? Tu? Então, eu com a APG, ela é organizada em 5 comitês. Um comitê de planejamento, que o nome do Horácio foi colocado para esse, um comitê de finanças, que o Samuel foi colocado para esse comitê, a Camila, comunicação, eu, com relações externas, e faço também esse diálogo para as relações internas na universidade, e a Belina, que é comitê de mobilização. Perfeito, então, a chapa aí composta, né, com uma representatividade. Deixa eu... Tem uma mensagem aqui do Ramon, aqui, ó. Manda um alô para o meu amor Diego. Beleza, tá na tela aí a mensagem, então, do Ramon. Deixa eu só botar aqui, eu tô pegando aqui o edital, só que o edital eu não consigo fazer o compartilhamento. Deixa eu ver se eu consigo fazer o compartilhamento. Não, mas não consigo fazer o compartilhamento. Mas enquanto isso, o Alex nos explica aí, mais uma vez para nós aí, quem pode votar, Alex? Então, a data também aí, mas isso é importante aí, quem pode
estar apto a votar? Edinho, todas as pessoas que hoje possuem uma matrícula ativa na Universidade Federal do Rio Grande em cursos de pós-graduação estão aptos a votar nesse processo eleitoral. A gente precisa, pede, convida, chama para que participe desse processo, para a gente conseguir homologar o maior número de participantes dentro dessa votação. É, e não esqueça, são dois dias. Se esquecer no primeiro, lembra no segundo. E não tem como errar, porque o primeiro é no dia primeiro e o segundo é no segundo dia do mês. Então não tem como errar. A consulta vai ser toda online, esse link vai estar disposto no site da universidade. Pode procurar também a Comissão Eleitoral FURG da APG no próprio Instagram, no Facebook, nas redes sociais da Comissão Eleitoral, nas redes sociais da Associação de Pós-Graduandos. Lá na nossa chapa, se procurar chapa lugar de fala APG FURG, a gente também vai estar compartilhando os links da votação para que as pessoas possam, nesse processo, homologar a representação discente dos alunos e alunas da pós-graduação da FURG nos dias 1º e 2 de agosto desse ano. É um mandato que dura um ano, então nós teremos um ano para participar de ações, para promover ações, para discutir atos que possam fazer com que outras pessoas no próximo período queiram disputar com uma, duas, três, quatro chapas, e aí sim a gente fazer uma discussão política muito maior do que essa. Porque assim, ó, o que nos faz se lançar para a representação discente são os números que nos assustam. Na tentativa de descrédito na ciência que se fez, no negacionismo, no terraplanismo que tentou se fazer nesse país, nesses últimos anos, nessas últimas gestões, em que tem feito com que a ciência entre em conflito com a existência das pessoas. Então, como a gente tem uma visão de que esses espaços não podem ser ocupados simplesmente por estarem ocupados, a gente se lança à disposição desse momento, Edinho, para poder fazer esse discurso realmente científico. Científico na área das humanas, na área das exatas, na área da saúde. Então, tem uma representatividade muito grande que a gente precisa aglutinar e movimentar. Dentre algumas questões que a gente apresenta na chapa, está a discussão da Associação de Pós-Graduandos internamente na FURG, porque há uma dificuldade hoje das pessoas identificarem aonde está a APG. E lá na FURG tem o prédio do Movimento Estudantil, um prédio exclusivo para o Movimento Estudantil, bem pertinho do RU ali do Lago. Então, ali no RU 1, próximo tem o prédio do Movimento Estudantil. Uma daquelas salas onde fica o DCE também é uma sala que a APG vai ocupar e que a gente pretende, nesse próximo ano, utilizar com bastante afinco, produzir muita coisa com o pessoal de diversas pós-graduações, fazer eventos, atos, enfim, trazer as pautas em que preocupam os cursos, que a gente possa ali montar um cine, por exemplo, para fazer exibição das obras que a gente tem na comunidade, né, das atividades culturais que a gente tem no movimento, trazer as pessoas para ocuparem os espaços da universidade, que são... A FURG tem espaços bem abertos para as pessoas poderem utilizar dentro do seu campus e que ficam parados. Então, a gente precisa valorizar esses espaços e colocar vida, ocupar isso com vida. E existem outras pautas que também são necessárias para a vida da gente. Por exemplo, alunos de pós-graduação não têm direitos trabalhistas e direitos previdenciários. Isso é um retrocesso gigantesco para quem quer fazer ciência, pesquisa e desenvolvimento tecnológico com responsabilidade. Então, essa é uma das pautas que a gente traz. A gente não pode simplesmente continuar com a pós-graduação com um trabalho precarizado do jeito que está. A gente precisa fazer esse alinhamento, inclusive com a Associação Nacional de Pós-Graduandos, e trazer os temas de lá para cá, aqueles que nos tocam, levar os nossos temas para Brasília para a gente poder fazer o combate no próximo ano de 2023 com uma gestão que queira mudar e valorizar a pós-graduação. Há indícios de que isso possa ser realmente efetivado, porque quando a gente olha para os números da pós-graduação, o último reajuste de bolsas de pós-graduação ocorreu no ano de 2013. Então, a mudança do cenário nacional para uma eleição que coloque pessoas que estavam ocupando o poder federal, o governo federal, lá em 2013, é uma boa alternativa para quem hoje é aluno de pós-graduação. Principalmente porque naquele tempo, nos últimos 7 anos, o corte foi gigantesco. E naquele tempo, 2013, 14, 12, 11, foi realmente o tempo em que mais investimento se teve em programas de pós-graduação.
aumento de curso, aumento de recurso, contratação de professores, abertura de processo seletivo para as vagas de alunos, mas também para professores e técnicos administrativos nas diversas áreas da universidade. Eu faço sempre uma comparação de que a bolsa de doutorado hoje, que é de R$ 2.200, inferior a dois salários mínimos, e a de mestrado, que é de R$ 1.500, pouco superior a um salário mínimo, perdeu seu poder de compra que as pessoas não se deram por conta. Em 2013, quando esse valor foi fixado, e depois de lá até agora não mais reajustado, o salário mínimo era de R$ 678. E tem um detalhe, quem é aluno de pós-graduação não pode ter vínculo empregatício com uma outra atividade, apesar de ser uma dedicação integral e não exclusiva, como se pegam muitos à lei, alunos de pós-graduação vivem, que são bolsistas, devem viver desse recurso. E a gente sabe o quanto está difícil para o trabalhador e para a trabalhadora sobreviver com um salário mínimo nesse país. Então, a gente sabe que a ciência, que promove desenvolvimento científico, que promove novos trabalhos com melhores qualidades de vida, é claro que, a serviço de um modo de produção que a gente tem muitas críticas e que a gente trabalha para realmente entender a realidade, a totalidade desse modo de produção e trabalhar em prol do que é público, de uma educação pública, de um serviço público, com financiamento público, a gente se volta muito para entender como que a pós-graduação pode, dentro da comunidade do Rio Grande, promover melhorias na qualidade de vida das pessoas. Essas são algumas das preocupações. Do ano passado, até o ano passado, nesses últimos 7 anos, 6.198 bolsas foram cortadas de pós-graduação, entre alunos de mestrado e doutorado. No ano de 1996, 67 mil, aproximadamente 67 mil estudantes de pós-graduação existiam no Brasil, 67 mil. Hoje, nós estamos em torno de 120 mil estudantes, mais ou menos 75 mil de mestrado. Olha o salto que o Brasil teve de 96 até 2022 e teve ainda 6 mil cortes nos últimos 4 anos. É de se entender ainda, Edinho, algumas outras comparações que a gente pode fazer bem rapidinho. Quando a gente pensa nos países que compõem a OCDE, a gente tem 1,1% da população em nível de estudantes ou com doutorado. Quando a gente pensa em nível de mestrado, a gente tem 13%. Quando a gente olha a comparação para o quadro brasileiro, apenas 0,2% da população possui curso de doutorado. Apenas 0,8% possui curso de mestrado. O que a gente consegue entender com isso? Que nós, filhos da classe trabalhadora, e que trabalhadores que somos, tivemos um ápice de acesso ao ensino superior, à graduação e à pós-graduação, exatamente naquele período de 2013 em diante, e que se parou lá por 2016 e vem sofrendo cortes. Então, os golpes que esse país sofreu, sofreram também alunos e alunas, professores e professoras, técnicos e técnicas das universidades públicas. Isso é um fardo muito pesado que a gente tem que bater contra. Então, como proposta, as discussões e o alinhamento para a busca dos direitos trabalhistas, para que as pessoas que estão trabalhando dentro da universidade na pós-graduação contem isso com o seu tempo de aposentadoria. Aposentadoria essa que vem sendo destruída pelas reformas ou pelas deformas da Previdência que foram feitas nesses últimos anos também, de 2016 para cá. Então, ficamos cada vez mais à margem, e não conseguimos aí vislumbrar uma mudança significativa se não ocuparmos os lugares de fala que cada uma possui dentro dos seus espaços próximos, e se não fizermos uma mudança significativa nesse país e que consigamos eleger pessoas responsáveis e que já tenham história de respeitar a ciência, a educação e de acreditar na vida como primeiro ponto a ser defendido. E muito bem tu fala, né, Alex, porque nós estamos num período de muita reflexão, né? Estamos prestes aí a uma eleição, né, a qual pode recolocar o nosso país nos trilhos, né, e precisamos fazer um paralelo aqui na questão da educação em meio à pandemia, né? Onde precisamos todos nós parar, né? Precisamos nos preservar nas nossas casas, e a educação foi ao contrário, teve que continuar trabalhando e trabalhando muito
para conseguir, né, ter o feito, né, de conseguir fazer uma vacina. E hoje eu acompanhava a reportagem, né, de quanto a vacina salvou vidas, né? Só aqui no... Aí eu só não sei se era Rio Grande do Sul ou no Brasil, mas salvou só em idosos mais de 6 mil vidas a vacina com a primeira, com a segunda dose. E isso é muito estudo, é muita dedicação, né, da pós-graduação, né, dos estudantes que continuam a sua tarefa, né, de continuar estudando. Então, isso é muito importante a gente traçar esse paralelo, e os cortes trazem essa dificuldade, né? Também os não avançar, né, na continuidade do estudo, como achando que basta estudar o ensino fundamental, o ensino médio, e a faculdade depois, lá com 20 e poucos anos deu, já estou formado, não preciso dar continuidade, isso não reflete os avanços que nós temos aí na saúde, né, no bem-estar do nosso povo. Deixa eu mandar um abraço aqui à Giselda das Neves, que está conosco, um grande abraço, muito obrigado aqui. A professora Rosane também está conosco aqui, nos acompanhando. Muito obrigado aqui pela parceria. Só deixa eu botar na tela aqui, em seguidinha chamar a Camila, mas está conosco aqui, então, na tela já, o cronograma da eleição, então, que saiu no seu edital aí no dia 8 de julho. Então, tem o seu período de inscrição das chapas, que foi entre 15 e 19 de julho. A homologação das inscrições, que foi no dia 20. Recurso sobre a homologação das inscrições, que foi no dia 21. O período de divulgação das chapas concorrentes, entre os dias 22 de julho e 2 de agosto. Aí a eleição, que vai ser uma eleição online, nos dias 1º e 2 de agosto. Fique atento, então. É na segunda e na terça-feira que vem. O resultado da eleição sai no outro dia, no dia 3 de agosto. Tem ainda recurso sobre o resultado da eleição, que pode ser feito aí no dia 4 de agosto. E o resultado final da eleição, no dia 5 de agosto, já teremos aí o resultado final da eleição da Associação de Pós-Graduando da FURG. Deixa eu perguntar para a Camila aqui, o sistema de votação, então, online, vai ter alguns postos avançados para que possa fazer, para que possa votar dentro da universidade? Então, Edinho, isso é uma informação que a gente ainda não tem, né, se a universidade vai ter algum local que a gente possa, mas, de qualquer forma, é pela votação a partir do sistema da FURG, né, tem um canal de eleições ali, a gente vai depois divulgar no nosso Instagram, no nosso Facebook, a página do Facebook, os endereços para que possa ser feita a votação, né, mas o que a gente pode dizer é que na biblioteca, né, em alguns outros locais, alguns centros acadêmicos, se consegue ter acesso à internet e fica facilitado para o estudante poder realizar, né, o seu voto. Né? Então, te devo essa informação se realmente vai ter alguma mobilização da universidade nesse sentido, mas acredito que, seguindo a gente, com certeza vocês vão ter essa informação mais adiante. Né? É chapa lugar de fala, _ APG FURG no Instagram e chapa lugar de fala no Facebook. Né? Então, acessem ali que a gente vai conseguir depois passar todas as informações para vocês. Tá certo. Deixa eu só abrir um parênteses aqui, porque a notícia boa, principalmente vindo da nossa universidade, tem espaço aqui na Digital FM Web Rádio. Então, tá lá na página da FURG, né? A equipe F-Bolt, né, recebida na cidade com carreata após o pódio em Mundial de Robótica. Então, nossos parabéns aí aos estudantes que foram, né, representando a nossa universidade. Então, já estão aqui, já chegaram no município, onde teve uma grande acolhida aí aos alunos que ficaram em terceiro lugar nesse grande evento que tem, né,
de apresentação de trabalhos, e a nossa querida Universidade Federal do Rio Grande foi muito bem representada. Mandando um grande abraço a todos e todas, vamos já nos encaminhar aqui para o final do nosso bate-papo, desejar aí sucesso à chapa, né, e na semana que vem podemos aqui divulgar os resultados, né, como é que foi a participação da comunidade escolar aí da FURG. Mas vou deixar aqui as nossas considerações finais para o Alex, agradecendo a participação de vocês, pedindo desculpas aqui, a Belina participou, né, durante um período aqui, mas tivemos problemas na internet, ela não conseguiu retornar. Mas Alex, muito obrigado aí pela participação, pela tua dedicação, né, ao que diz respeito aí à nossa querida Universidade Federal do Rio Grande, dentro da sua representatividade, que é a Associação de Pós-Graduando da FURG, que tem eleição, então, na próxima segunda e terça-feira. A palavra está contigo. Muito obrigado, Edinho. Muito obrigado, Camila, por compartilhar esse momento aí conosco. Obrigado à existência da Digital FM, esse movimento de resistência aí na cidade do Rio Grande, extremamente importante, um canal de comunicação amplo e múltiplo que a gente tem para poder trazer as notícias da universidade, da nossa vida, e a gente poder também se movimentar. Lembrando que dia 1º, dia 2, a gente tem eleição, a Chapa Lugar de Fala está à disposição, e é uma satisfação imensa poder, dentro da Universidade Federal do Rio Grande, uma instituição pública, financiada com recurso público, trabalhar para que as nossas pesquisas façam efeito na cidade do Rio Grande e que possam ter ação global aí, sempre pensando localmente, né? Então, é uma grande honra, uma grande possibilidade aí da gente poder trabalhar no próximo ano juntos, entre a universidade e os entes dessa cidade tão importante do município do Rio Grande, e que a gente possa ir com a Digital FM durante um próximo ano, organizar bons espaços de diálogo e trazer as pessoas também para essa espetacular ferramenta de comunicação. Um grande abraço, Edinho. Muito obrigado, Alex, pelas palavras, e já te dizer que estamos à disposição, tá bem? Sempre que quiserem que vir conversar conosco, tem os nossos telefones de contato aí, estamos à inteira disposição. Camila, muito obrigado, obrigado por ter acolhido a nossa cidade do Rio Grande, né, e estar conosco aqui, trabalhando e se dedicando nessa área tão fundamental que é a área da educação. Nós temos aqui um privilégio de ter uma universidade com acolhida de alunos e alunas de todo o Brasil. E isso, para nós, é motivo de satisfação, né? Ter essa diversidade de pensares, de olhares, né, de cuidados e, principalmente, de estudo, né, que é o que vocês fazem e fazem com excelência. Não é à toa aí que a nossa querida universidade é reconhecida, né, no mundo, né, no Brasil, e enxerga o Rio Grande, porque lá Rio Grande tem a FURG. Então, obrigado, Camila, por sair lá da tua cidade natal, né, e estar conosco aqui. Então, Edinho, obrigada pelo espaço, muito obrigada por essa oportunidade de a gente estar aqui discutindo algumas coisas, né? Agradeço muito a parceria da Beline e do Alex, né? Do Horácio também, do Samuel, mas nesse momento aqui quem está presente, o Alex e a Beline esteve também, né? É uma honra e um prazer fazer parte de um grupo com essas pessoas, com pessoas que são pessoas que eu respeito, né? Respeito bastante. E eu acho que o nosso chamado nesse momento, né, se tu me permite, é para a nossa eleição ali da APG, mas também é para que a gente repense a nossa eleição federal, né, os nossos candidatos em diversas instâncias, né. Eu acho que o processo eleitoral ele não se dá descolado, né, da nossa vivência, de tudo que a gente acredita, né. Então, eu penso que esse chamamento, eu normalmente tenho sempre as minhas bandeiras à mão, né. Então, bandeiras, não só bandeiras de enfeite, mas bandeiras que eu levo para a vida, né? Hoje estava, até caiu a minha bandeira LGBT que estava ali, tem o Lula, tem o Movimento Nacional dos Catadores, que é um movimento com o qual eu não falei hoje, mas é um movimento que faz bastante diferença na minha vida, de visibilidade, de outras oportunidades, de como entender o mundo de outras formas, né? Então, eu queria finalizar também, né, além de te agradecer pelo espaço,
mandar um beijo para os meus amigos que estão assistindo, principalmente o Diego e o Ramon, que são baianos, né? São baianos e são grandes amigos, estão aí na audiência com a gente, né? E também conhecem, estão conhecendo as dificuldades do que é chegar no Rio Grande do Sul, sendo nordestino, a gente sabe que não é muito fácil, né? Então, existem ainda coisas que a gente precisa superar e eu acho que a nossa pauta precisa dessa divulgação, precisa dessa discussão, precisa que as pessoas conversem sobre isso até com seus pares, né? E que a gente possa trazer vislumbrar outros horizontes para a nossa universidade, né? Enquanto uma universidade que a gente reconhece que é referência regionalmente, é referência nacionalmente. Eu vim parar aqui por isso, né? Porque o que é a FURG para um oceanógrafo, né? O oceanólogo, como se chama aqui, né? O que é a FURG? A FURG é a maior referência, a maior instância, né? Então, o sonho de todo oceanógrafo é estar na FURG. E essa foi a minha vontade de estar aqui. Esse é todo o meu sentimento pela universidade, né? Eu não me vejo em outro lugar. Eu gosto muito da FURG. E, por mim, eu seria estudante da FURG eternamente, mas a gente sabe que não dá, né? A gente sabe que a gente mora, tem que sair da universidade, né? Então, muito obrigada mesmo. E espero te ver lá em mais oportunidades, ver, né, essa mobilização e esses espaços, né, mais nesse sentido, sejam maiores, né? Que a gente possa estar sempre dialogando, né, com a comunidade. A Belina, infelizmente, não conseguiu falar, mas uma das propostas da Belina é justamente juntar as comunidades externas, né, as comunidades do envolto da FURG, né, e trazer para dentro da universidade. Ela falou ontem, a gente participou de um outro evento, ela falou que a gente tinha que derrubar os muros, né, o Alex hoje falou também. Então, acho que a comunidade e a academia precisam estar cada vez mais próximas, né? Não só numa vivência individual, mas numa vivência superior, né? Que a gente possa estar em comunidade realmente, né? E não apenas pensando individualmente, né? Agradeço mesmo. E cheiro, Ramon. Ah, legal aqui as mensagens do Ramon aqui. Mas deixa passar a eleição agora nos dias 1º e 2, né? E dar uma organizada na chapa aí. Mas vocês seriam muito bem-vindos aqui na Digital, quem sabe pensar um programa que já tem até nome já o programa, né? Que poderia ser lugar de fala o nome do programa. E a gente trazer essas ricas histórias aqui do Ramon, do Diego, né, dos estudantes que vêm aqui para a cidade, né? E a gente fazer esse bate-papo aqui na rádio, tem espaço aqui, né? Vocês podem vir para cá, fiquem à vontade, ocupem esse espaço aqui que também é de vocês, tá certo? Um grande abraço. Parabéns aí pela iniciativa, tá? E muito sucesso aí nessa empreitada que é representar aí a Associação de Pós-Graduando da FURG. Um grande abraço, muito obrigado aí, um bom final de semana e espero os informes aí na terça-feira à noite, porque nós temos um jornal Rio Grande em Pauta na terça-feira às 8 da noite e aí quem sabe a gente já passo o link para vocês e um de vocês já entra aí nos trazendo os informes quase que em primeira mão aqui na Digital, tá certo? Combinado? Grande abraço, muito obrigado aqui. Conversamos então com a chapa, a qual representa aí a... Vai, né? Se tudo vai dar tudo certo a eleição de segunda e terça-feira, a Associação de Pós-Graduando da FURG. Muito obrigado aí, Belina, muito obrigado a Camila, muito obrigado ao Alex que participaram conosco e também a todos e a todas que participaram aqui, mandando suas mensagens, compartilhando. Deixa eu trazer só alguns informes aqui para a gente concluir aqui conversando com o Edinho desta terça-feira. O primeiro é um convite, na verdade. Deixa eu botar na tela aqui. É um convite aqui do meu amigo DJ Cleiton Macias. Olha só, está aqui conosco o Card. Vem aí os anos 80, hein? Dia 30 de julho, às 22 horas, na era... Na era do disco, né? Na verdade, aqui, ambiente climatizado, pista de dança, né? DJ Cleiton Macias. O local é ali no Buffet Flore, na Duque de Caxias, 424. Informações pelo WhatsApp. É o 999
69-7268. Olha só, os anos 80. É um grande evento aí, sempre. Sempre, sempre é um grande evento realizado pelo DJ Cleito Macias. Também deixa eu botar na tela aqui um outro convite. Que aí já é, já me agradei aqui, ó. É um convite de um almoço, Mocotó. Vem aí, Mocotó da Casa do Menor. Fazer o bem nunca foi tão gostoso. Saiba como garantir o seu. Olha só aqui o Mocotó para juntar fundos aí para a Casa do Menor. Deixa eu botar aqui as informações na tela. Ó. Então é no dia 7 de agosto, a Casa do Menor irá promover um Mocotó beneficente com o intuito então de arrecadar fundos para o funcionamento da casa. Aqui tem as informações, aqui o valor é de R$20 o prato, no dia 7, então, de agosto. O local da retirada ali é no Restaurante Popular, na Avenida Buarque de Macedo, número 47. E os pedidos, então, deverão ser realizados aí, Paulo Rodrigues, até o dia 6 de agosto, através dos telefones 53-3231-2141 e também através do telefone 99-59-2956. Então aí nos ajude aí compartilhando o Mocotó da Casa do Menor. Um grande abraço aí à direção da Casa do Menor, que faz um belíssimo trabalho. Deixa eu ver se tem mais algum recado aqui que eu possa ter me esquecido, mas não. É isso então para o Conversando com o Edinho desta terça-feira. Tem mais alguns recados aqui, Edinho. É só a divulgação, na verdade, da rádio, pois a nossa Digital FM Web Rádio está de cara nova lá no nosso site, na website, né? E estamos aqui com a nossa logo nova aqui, ó. Então, com as notícias, né? Com os nossos apoiadores. Então, você pode visitar na website. E também nos visitar, você pode visitar a Digital FM Web Rádio. Deixa eu interromper aqui. Você pode acompanhar também no YouTube. Eu vou botar na tela aqui o YouTube, que você possa aqui conhecer a Digital FM Web Rádio, porque nós estamos no YouTube também, ó. Digital FM Web Rádio, deixa eu ver se está na tela aqui direitinho. Vamos ver aqui, tá na tela direitinho aqui, o nosso YouTube, onde os programas ficam todos gravados aqui, ó. Nesse momento aqui, ó, o programa Conversando com o Edinho está ao vivo nesse momento no YouTube, e depois ele fica gravado aqui, ó. Todos os nossos programas que vão ao ar em sistema de live, ele fica gravado aqui no YouTube. O Jornal Rio Grande em Pauta, o programa De Frente com a Notícia, A Voz da Mulher, Conversando com o Edinho. Então, todos os programas aqui, ó, gravados, ficam aqui gravados para você acompanhar a qualquer momento. O programa Sintonia, na apresentação do Galinho, o Incluindo na Pauta, que é o programa aí, uma vez por mês, da psicóloga Pâmela. Então, todos os programas, meu amigo Thiago Teles, saudade, Thiago, né, ele que idealizou aqui a nossa página no YouTube. E vem novos programas aí em agosto. Fique ligado, porque vem aí uma nova, novos programas na Digital FM Web Rádio. Um grande abraço a todos e todas. Muito obrigado pela audiência, muito obrigado pelos compartilhamentos. E nós retornamos na próxima quarta-feira. Na semana que vem, Conversando com o Edinho, é na quarta-feira. E nós vamos falar aí sobre direito. É, sobre direito. Vamos trazer aí uma advogada que vai falar conosco. Um grande abraço a todos e todas, uma boa noite, e fica o convite a você continuar na programação da Digital FM Web Rádio. Grande abraço. Música.